Grande campeão, foda-se, eu sei, imagino. Opa, para animarmos. Amaralito! Ah, puta! Boa, boa, muito boa, muito boa. Ah, puta! Muito boa, muito boa. Ah! Foda-se, agora uma câmera para mim também. Mas foi um bom. Um bom.
Ah, deixa eu parar. Ai, mãe. Rimará, tu matas-me. Tu matas-me, rapaz. Tu... Tens consciência que eu ia morrendo agora aqui na reta. Incrível.